Pessoal, estamos aqui na cidade de Monsenhor Hipólito, Piauí, na Fazenda Santa Ana. Eu vou fazer esse vídeo aqui especialmente para o Chico Abelha. Já estou com meu amigo fazendeiro ali, Zoleno. Depois eu vou conversar com ele, Chico Abelha, para você aí. Agora são 6 horas agora. O dia está amanhecendo aqui para nós aqui. Então, você tá vendo ali, Chico, tem as galinhas. As galinhas tá ali na cocheira do gado ali, ó. As galinhas da Angola ali, aqui nós chama Guiné ou Capote. Essa caminhonete dele carregar a ração pro gado aqui. Aqui nós temos uma cocheira. E aí, bom dia, Zoleno. Bom dia. Começou cedo hoje, não foi? Foi. Começou umas 3 horas, era pra não ter vindo mais cedo, mas aí a Naba falou que só ia bater o queijo 6 horas pra frente. É. Esse é o dono da fazenda, Zoleno. Ele tá tirando o leitinho. Essa vaca dá quantos litros de leite, Zoleno? 12, 13. Mas você tem vaca de 20 litros aqui, né? Essa mesmo, é que aqui nós falamos de duas tiradas, né? É, duas tiradas, né? Então, em torno de 24 litros por dia, né? É. Porque você tira de manhã e de tarde, né? É. Essa raça desse gado é tudo, chama holandês, é? É, mestiço de holandês. Porque mestiço. Holandês é puro, né? É cruzado, uhum. Holandês. Certo. Chama o nome do bezerro aí. Baterinha, ele chama, ele vem, ó. Só que ele já tava aí na espera, que a mãe dele já tava por ali, ó. O queijo você vende mais lá em Picos, né, Zoleno? Na feirinha? É. Vendia também nas feiras daqui, Monsenhor e Campo Grande, mas agora com essa pandemia as feiras estão variadas. É, né? Rapaz, ontem eu fiz um vídeo na feira lá ontem. Em Monsenhor? Não, em Picos. Aí eu procurei lá seu queijo, não achei, que eu não sei em que banca é. Pra ver se eu vou fazer, você vai me dizer o nome do rapaz da banca pra me passar lá. Essa vaca ela tem quantos anos, Zoleno? 4 anos. 4 anos, né? Chico, eu tô vendo esse fogo aqui, eu acho que você tá achando uma imagem linda, porque você gosta muito do fogão a lenha que eu vejo aí, ó. Mas aqui é da fornalha, ó. Ó, essas panelas, esse panelão de queijo aí, ó, aí tá já no processo para fazer o requeijão. Ó, o queijo nosso aqui. Vai chamar o queijo de manteiga. Ó. Tá fazendo um friozinho legal aqui, mas agora esquentou um pouquinho. Aqui é o queijo da Fazenda Santa Ana. Olha que beleza. Essa é a Nalba. Achando o queijo aí, ó, tá vendo? Você vem aqui, quando você vir aqui, você vai comer. Você vai saber se o queijo dela é bom ou não. Olha o fogãozinho, que lindo. Aí faz quantos quilos, Nalba, essa panela aí? 20. É 20 quilos em cada panela dessa. 20 quilos em cada panela. Então vai ser 120 quilos, né? 120 quilos. Tem 6 panelas. 120 quilos, né? É. Então, ó. Em 8 dias agora nós fizemos 320 quilos. 320 quilos, né? Você é Nalba... Mas o nome? Apresenta aí pro canal do pessoal aí. Qual é seu nome completo? Eu sou Erinalva da Silva Bezerra. Erinalva da Silva Bezerra Gomes.
Minha prima, que nós foi criado tudo junto, né, na rua de irmão. Foi, desde você sabe, você sempre morou, é, você sabe que sempre morou no meu coração. Entendeu? Você também. É, você sabe que... Sempre nós vamos continuar exatamente. A vida, a gente foi, sempre foi criado junto. É. Mas é, isso é outra história, depois nós contamos, né, Nava? É. Pois aí, ó, aí ela tá... Aqui tá cozinhando. Aí leva quantos minutos, Nava, pra... Aqui nós vamos começar... Esse processo nós começamos 3 da manhã. 3 da manhã, né? No mínimo 7 horas nós começamos a mexer. Pois é, pessoal, aí eu dormi um pouquinho, chego aqui 6 horas. Que eu não... Quando eu vou dormir já é de 2 para 3 horas, aí eu perdi o sono. Ela tá com 3 horas de processo, é, né? É, 3 horas de processo. Ó, pessoal, aqui chama coalhada escorrida. Ela cozinhou, né, Márcia, ali no... Ela rescalou, aperta todo o vinho aqui na rescalada, ela aqui, ó. É. Ela cozinhou aqui, ó. Aqui nós chamamos de coalhada escorrida, aí tá escorrendo aqui. Aí depois ela vai pro processo lá da panela, como vocês viram aí no vídeo. Para fazer o queijo. Aí isso daí é feito com nata, né? Isso aqui é a nata do leite que faz a manteiga. Aí esse processo aqui, você coloca essa panelinha aí para ela não subir, não é, Márcio? Então, olha só, aí tá na mesma panela de fazer o queijo. Aí aqui já tá o processo quase todo pronto já. Processa aí a manteiga, que é a manteiga também para que faz o queijo com ela também, beleza, pessoal? Então, queijo de manteiga na fornalha, feito na fornalha. Tá trempe, rapaz. Fornalha trempe. Trempe de pai, ó. Trempe é pedra. Mandei arrumar tudo. Trempe é porque é 3. Aí é 2 pessoas para colocar, que aí dá o quê? 20 quilos aí, é? É. De queijo? Hoje sai 120 quilos, né, Zolene? É. Carrega da sopa. Tá bom, dá pra comer isso aqui. Se quiser dar uma para ir ajudando nós aqui, se quiser derrar, já cuidar ali. Pronto já, pessoal, o queijinho aí, ó. Tá aí, fácil. O queijão. A hora boa é daqui a pouco. Olha aí. Tá no ritmo. Daqui a pouco é a hora boa. Vocês não sabem o que é a hora boa? De comer. Aqui já tá no tempo. Não, mas... Pegar um prato aí. Não, Nalba, só depois. Terminar logo a safra toda aí, os 120 quilos. Como é, depois tem a calma. O câmera é por último. Isso daqui, Nalba, é quantas vezes por semana você faz? Que? Sim, você já me falou 1000 vezes, mas eu já esqueci. 3 vezes na semana. 3 vezes na semana, né? Semana. Em torno de quantos quilos, Zolene? Agora vai dar certo. Assim, no geral, Zolene, é quantos quilos por semana, no geral? Às vezes faz 200 e
250 e não dá pra quem quer. Outro dia eu vim aqui só tinha um quilo, ainda porque a mulher não veio buscar, né? Oi? Outro dia eu vim aqui só tinha um quilo, porque a mulher não veio pegar, que tinha encomendado, né? É. Uma forma. E outro dia agora nós fizemos 320. Nalbinho, uma forma dessa daí é quantos, quantos quilos que é isso? Quantos? Dá uns 4 quilos, uma forma dessa daí é mais? 5 quilos, né? 5 quilos. Uhum. Cheio de né? 5,5. Eu tô vendo aí. Então a panela aí dá mais de 20 quilos, pelo que eu vi aí. Vai dar mais de 20 quilos. Esse é o queijo de manteiga que nós chamamos aqui, né, Naba? É. Muito carinho não, porque tanto faz quanto tanto feito. Esse queijo aqui eu já conheço. Só que o sabor eu conheço, vocês ainda não conhecem não. Mas é maravilhoso, eu vou ver aqui como é que tá esse queijo aqui. Tá muito bom, pessoal, eu só não tô assim muito surpreso porque eu já conheço há muito tempo, há mais de 15 anos que eu já conheço o sabor desse queijo aqui. Entendeu, pessoal? Mas a produção que ela fez, aí hoje eu vim aqui, só achei esse daqui, ó. Mas eu tô comendo aqui pra mostrar pra vocês. Beleza, pessoal? Nalba, eu quero que você comece falando dos seus pais. O nome do seu pai. Joaquim Simplício Bezerra. E da sua mãe. Marieta Josefa da Silva. Isso. Meus pais sempre moraram no interior, né? Lá em Cabeceiras, município Monsenhor Hipólito. Meu pai sempre criou gado, viveu da agricultura também. E foi. Passou a ser marchante, né? Vendeu boi, foi açougueiro. Ele foi açougueiro de 50 anos. Aí, depois de 50 anos, a idade chegou, né? E aí ele tem 81 anos. Sim. Já são, são aposentados. Quando chegou a aposentadoria, eles... Agora estão com 3 anos que vieram embora para a cidade. Lá também vocês viviam da agricultura, nós, né? Nós vivíamos da agricultura. Plantava feijão. Plantava feijão, mandioca, milho. Caju. Caju. Inclusive, pai... Meu irmão ficou lá tomando conta da propriedade, né? Seguiu na agricultura também. E mexendo com gado também, que foi o que pai ensinou, né? Uhum. Que nunca, pai nunca parou de criar. E hoje os dois, a única renda que hoje tem é aposentadoria. É aposentadoria. Né? E aí toma um remédio. Mas dá para sobreviver. Pra sobreviver. Tem casa própria, Monsenhor. Uhum. E vive. Meu irmão ficou, tomou de conta da serra, né? Prosseguiu. Cuidando das roças, criando gado também, fazendo queijinho também, pouco, não é? Não, a casa pouco. Lá eu conheço, mas o pessoal não conhece. Como que era a casa de vocês lá? A nossa casa, quando eu já me entendi, era feita de tijolo mesmo. Tijolo, uma casa simples, mas feita de tijolo mesmo, não era casa de barro, de nem pau é a só pique, é cimento, tijolo, uhum. Casa simples mesmo, uhum. Em cima de pedra. É, lá é em cima de um alto de pedra, né? No outro vídeo, pessoal, se vocês quiserem, coloca uns comentários aí que a gente coloca, né, Nalba? É a nossa casa. É a casa até, lá, como que é? Até que eu sempre que vou lá, eu costumo tirar foto e dizer minha casa em amarela, porque lá a frente é amarela. Pois é. E a água, Nalba, como que cacimba. Era naqueles tempos de seca? Na cacimba, tinha a cacimba de pai velho, tinha a cabeça da vaca, que nós chamávamos, que minava a água. E quando arruinava mesmo no verão, era no Olho da Água Velha, que a gente ia pegar água de madrugada. Era muito sofrimento naquela época, as águas ficavam bem escassas. E era que nas cabeceiras era dos lugares que tinha água, né? Exatamente. Mas mesmo assim, quando chegava pro verão, secava tudo. Aí quando era na época de farinhada, tinha aqui sempre ele fazia desmancha. Pronto, farinhava, nós farinhávamos. Eu ainda me alcancei eles farinhando no aviamento de meu avô, que era vizinho, né? Do pai de meu pai, de Simplício. Que era as casas de farinha. Que era né? A casa de farinha. E depois que pai velho faleceu, e mãe nem pai velho faleceu, que o viamento veio abaixo, né? Caiu. Aí tinha outras duas casas de farinha lá, que a gente farinhava. Eu alcancei a farinha em todas as duas. Que era as comunitárias, né? Que era as comunitárias, casa de farinha. Ali perto dos Martins, né? De Zé Davi, certo. De Paulo Martins. E ali de Ned Joana. Certo. Uhum. E nós farinhamos muito lá. Certo. Só tá aqui, só tá com uns 3 anos. Naba, você das mulheres é a... Só tem mais nova do que você, Clarice, só né? Clarice, é. Uhum. Eu sou a quarta da mulher. É a quarta, né? É.
Aí a questão das atividades que seu pai fazia era a criação de gado, né? Criava gado Uhum. e também criou muito criação de bode, É, foi. exatamente, que é cabrito, que como eles conhecem. Caprinos, É. foi. Ovelha. Não, ovelha Não? eu não alcancei criando, não. Criava meu avô. Certo. Mas Uhum. pai eu alcancei criando muito bode. Certo. Criação, né? Mas a gente dizia. Porco. Pai toda a Uhum. vida criou muito também, porco. Veio acabar depois que passou, A o questão. município E passou. a questão do transporte, assim, O que transporte, dele. quando eu ainda alcancei, pai vindo para a feira, como é, vindo para o açougue de burra. De Não burro, burra, né? de animal, mas mãe. Aí mais pra frente, Mais lá para frente, no. aí comprou uma Brasília. Uma Brasília, que Depois passou para uma eu lembro. picape. Eu lembro de todas. Pois é, depois passou para uma picape. Aham. Uhum. Aí, sucessivamente, com a Aí D20, agora né? tá. É. Ultimamente tá ok. Não sei se tá com 8 anos que tem uma D20. Que Certo. comprou uma caminhonete, uma D20. Uhum. Mas geralmente ele não vive mais da agricultura, né? É só Não. do. Agora é Entendeu? só da aposentadoria mesmo. Uhum. Porque a idade chegou, né? Não, ele não é bem de saúde. Às vezes fica depressivo. Tempo tá com suas melhoras. Outras tá da recaída, né? Fica com Uhum. depressão, tem depressão. E nossa vida foi assim. Foi Nós assim. somos 8, não tivemos oportunidade de estudo. Meu pai sempre pagava um professor particular para a gente aprender a ler e escrever. Ele pagou para nós tudinho. Eu, que já sou da mais nova, eu e meus dois irmãos e minha irmã caçula, viemos para Monsenhor estudar. Estudei, eu ainda fiquei. Terminei, como é, parei na sétima série para casar. Meus outros irmãos, mas ninguém quis se formar. Minha irmã caçula fez o ensino médio, aí optou em ir para São Paulo. Ando lá, passou 20 anos, morou 20 anos. Mas aí foi trabalhar, foi no Pão de Açúcar, não quis ter fazer um curso superior. Que já é do sangue, Nossas raízes. é da lá das raízes, lá do meu avô, que sempre criou gado, e aí passou, pai criou. E todo mundo, assim, minhas outras duas irmãs que moram no interior também, que mexem também, mexem com agricultura e também trabalham com gado também. Elas criam também. Não, agora eu queria que você falasse dos avós, dos seus avós paternos, que é o que a gente Paterno. conheceu, né? Era, que era mãe nem pai É. velho, que era Francisca Como e que eles Simplício. trabalhavam, o pouco que você lembra. O pouco que eu lembro, eles criavam também, trabalhavam na agricultura. Meu avô tinha sítio, meu avô Simplício tinha sítio. Sítio, ele tinha sítio de tudo, banana, coco, tudo ele Uhum, produzia. eu E lembro. trazia para a feira para vender, né? Uhum. Vendia muda também de coco, inclusive na cidade de Monsenhor tinha vários cocos, todos os cocos que tem ali na cidade de Monsenhor foi as mudas compradas de meu avô, Eu Simplício. lembro. Pois é. E É. mãe nem trabalhava em casa, né? Fazia Pequena, né? comida, Ela, era pezinho dela. pequenininha, Você era singela. Mas lembra minha avó era bem quanto ela pequenininha, calçava? minha avó, 34, minha avó calçava. 34. Eu sou neto, calço 36. Minha avó era bem pequenininha, muito pequena. Pois é. Eu lembro dela E bastante. meus avô materno eu não conheci. Nem a mais velha lá de casa, que é Solange, não Não, conheci. bom, os seus avô materno também eu não conheci, não. Morava onde? Era nas barrocas. Barroca, É, né? na antiga Acho que é barroca. porque morreu. É nas barrocas, morrer novo. A Uhum. mãe de minha mãe morreu de parto Aham, uhum, do sei. caçula. Aí, Nalba, aqui a lida de vocês é como. Você viu aí? Aqui É é uma corrida. rotina que é assim, nem tem sábado, nem domingo, nem É. feriado. Eu tava somando É lá tudo uma rotina só. o quilo de queijo custa, tá custando R$ 25. 25 reais. Vocês vendo mais barato um pouquinho, porque lá na feira é mais caro de 27 28. reais, é. R$ 25. Mas não Agora, é só o queijo, né? Tem o derivado não, do aí queijo todos também, os né? derivados É manteiga da terra. manteiga da terra, que é R$ 35 o litro. A nata, que é R$ 10 o litro. Eu faço doce de leite, artesanal, faço Certo. o cremoso Seus e o produtos eu granulado. conheço todos. Pois é. Entendeu? Aí nós sobrevivemos disso. Nossa renda é essa. Ninguém Então, tem pessoal. cartão de nada. Fazenda Santa Ana. Pois é. Mas geralmente, Nalba, quem trabalha não tem benefício Pois do é. governo. Não, nós não temos benefício Entendeu? de nada. Nunca fomos Geralmente, beneficiados por eu nada. sei disso. Nem quando os meninos eram pequenos, que chorava por um bolso escola, porque disse que os outros tinham, e nós não podíamos ter, porque nós tínhamos vaca, nós era rico. Nós tínhamos É, uma vaca e uma exatamente. devinta. Mas nego não sabe porque nego tem que suar. Nem não sabe que nós estamos desde, temos com 27 anos, começamos
Cheguei aqui em 1993, em 94, a fazenda, desde 94, 1994. Ó, pessoal, como vocês estão vendo ali, ó. Começou, viu? Começou desde 1994. Vocês estão vendo aí, ó, pessoal. Que nós sobrevivemos. Não tem... queijo, dos derivados do leite. O nome da fazenda aí, da cidade. Fazenda Santa Ana, é homenagem à nossa padroeira. Uhum. Santa Ana, inclusive, nós estamos no mês dela. Exatamente. Para quem, quem é católico aí, pessoal. Nós estamos... Vocês estão vendo mês. Aí. É o mês de aniversário da nossa cidade, o mês de nossa padroeira, é tudo de bom. Uhum. Férias, tudo. Beleza, pessoal? Tudo de então, bom. É isso daí. Então, Nalba, pode falar mais um pouquinho de sua vida. Você estudou pouco também que você, né? Pois é, eu só fiz a sétima série. Só fiz até parei na sétima série pra casar. Optei por um casamento. Casou, você tinha o quê, Nalba? 17? 18 anos. 18 anos, né? Era. Eu lembro. É, 18 anos. Entendeu? Pois, foi. Valeu, Nalba. E valeu, obrigado aí. Obrigado. Entendeu? E abraço muito pra bom. Todos. Obrigada. Estou indo aqui na localidade Cabeceiras, que fazer o vídeo da aonde a Nalba foi criada, da fazenda, onde a fazenda que ela foi criada dos avós dela e do pai, e a casinha que ela falou do a casinha em que ela nasceu e foi criada. Na época, aqui, ninguém ia, todo mundo foi, aqui, todo mundo nasceu, foi a parteira que pegou, era a parteira. Naquela época, há 40 anos atrás, não tinha negócio de a mulher ir pro médico, não, ganhava o filho em casa mesmo, entendeu? Eu acho que Bieta, que é a mãe dela, acho que não teve nenhum filho no hospital, mas essa história depois, se tiver oportunidade, a gente vai contar pra vocês, que a gente depois vai fazer um vídeo falando a história deles. Aí a gente vai entrar aqui, eu vou fazer um pouquinho do vídeo, vai ter a casinha do avô dela que foi criado, entendeu? Pra ficar legal pra vocês, que é aqui do lado da rodovia mesmo. Esse lugar aqui, pessoal, agora me bateu aqui, eu lembro, eu tenho as imagens tudo gravadas aqui, que inclusive eu morava, passava era de ano na casa do meu tio aqui. Entendeu? Passava de ano aqui, ó. Entra pra cá. Vai pra ali, primeiro ali na casa do... Eu vou entrar aqui, pessoal, sem pedir permissão, porque eu sou de casa, entendeu, pessoal? Com certeza não tem ninguém que eu tô vendo ali, mas ele não tem... Ó, a casa do... Costa aqui, ó, aqui do lado aqui. A casa do... Que ela tava falando aqui, é essa aqui, ó. Por isso que ela falou casinha amarela, ó. Aí eu vou fazer direitinho, ó. Por isso que ela falou casinha amarela. Entendeu? Agora eu só peço desculpa, pessoal, porque aqui venta muito, aí vai ficar um barulho aqui. Não tem como evitar o som do vento se tiver ficado barulho aí. Mas aqui, ó, vocês estão vendo aqui, aí eu vou dar um girinho aqui pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa casa aqui, lá que vocês estão vendo no fundo, é a casa do avô dela. A gente vai já lá fazer o vídeo. Aí tem a escola ali, ó, que tá do lado, só que não funciona mais. Lá no fundo, aqui é tudo parente aqui, é tudo irmão que morava aqui, ó. Aqui tá aqui o curral de gado deles aqui, ó. Só que todos os dias vem aqui, mas hoje não tem. Aqui eu tô entrando aqui, pessoal, sem pedir permissão, porque eu fui criado, como eu falei, com eles. Eu conheço bem a história. Então aqui, se eles chegarem a me ver aqui dentro aqui, pessoal, eles não vão achar ruim não, beleza? Como eu tô falando aqui, ó, a casinha amarela. Essa casinha desde quando eu me entendi por gente que ela já existia aqui. Porque, inclusive, aqui eu lembro que o avô dela, da Nalba, aqui eles aterraram aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, ó. Essa calçada era alta. Essa calçada aqui era bem alta mesmo. O avô dela uma vez levou uma queda aqui, ó, a casinha como é. Por isso que ela chama a minha casinha amarela. Entendeu, pessoal? Ah, inclusive, ela nem sabe que eu vim aqui fazer esse vídeo. E eu vou pular aqui, que eu não tô nem aí. Aqui é mesmo que eu tá em casa. Ó, oh. Ah, pessoal, como vocês estão vendo aqui, ó, é igual, exatamente do jeito que ela falou, ó. É porque eles deixam. Aqui é a panela de fazer o queijo, ó. Que aqui eles, entendeu? As panelas de fazer o queijo, ó. Ah, você pode ver aqui, ó. Vendo, pessoal? Limpinha, ó. Pessoal, aqui tem um higiene.
Aí aqui eu tô entrando aqui sem, ó, banheiro aqui sempre eles tiveram. Ó, tá vendo lá, ó? Ó, cria galinha, entendeu? Tem... Antigamente não tinha esse murinho aqui não, pessoal, que isso aqui já fez há pouco tempo. Tá vendo aqui, ó? Então essa é a casa do tio Joaquim, que é dos pais dela, ó, que ela foi criada aqui. Aqui tem uma cisterna de água, que acho que deve estar cheia. Essas pedrinhas que vocês estão vendo no chão aí, não foi ela que colocou não. Aqui, aqui já tem aqui mesmo. Aqui é um, aqui nós chamamos de carraço. Aí aqui tem um pé, um pezinho de uma árvorezinha que chama ninho, que a gente, quase todas as casas aqui da cidade tem um pezinho desse na frente. Pra quem não conhece, essa aqui é um pé de siriguela. Ela dá um frutinho. Ó, aí aqui tem alguns nomes aqui que os netos escrevem. Vocês estão vendo na parede aí. Isso daqui tá... Quem cuida daqui agora é o Erasmo. Ela falou no vídeo aí, ele que cuida aqui agora. Tá aqui a cocheira de... Eles dão ração ao gado. Ó, pessoal, essas pedrinhas que vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui não foi que eles colocaram, não, é porque é assim mesmo, ó. Entendeu? Tá vendo aqui? Eu lembro, aqui eu tenho todas as imagens que eu tenho na minha mente aqui, que eu, nós acordava cedo pra cuidar do gado, que eu passava de ano aqui com meu tio aqui. Então, aqui eu passava em torno de... A gente acordava de manhã cedo, eu lembro que eu andava com o pé no chão aqui, eu tinha em torno dos 8 anos, que eu pisava nessas pedrinhas geladas no pé. Entendeu? Aí aqui é o armazém dele, guardar os carros que ele tinha. Entendeu? Aí eu vou fazer ali um vídeo da escola, que já tá abandonado há bastante tempo. Vocês estão vendo lá no fundo lá, pessoal, que tem... Ali é bastante habitado lá, ó, as casinhas lá no fundo lá, ó. Todo conhecido. Aqui é bem habitado, aqui sempre foi. Ó, mostrar um pouquinho da escola para vocês aqui. Eu não cheguei a estudar nessa escola não, pessoal. E o interior que eu morava era para mais em torno de uns 8 quilômetros daqui, mas tinha uma escola igual essa, ó. Você pode ver. Tem o nome aqui. A unidade escolar Maria Zilma Policarpo. Policarpo, ou seja, essa Maria Zilma Policarpo era irmã da avó de Naubinho. Aí aqui, ó, a escola aqui, eu só brincava muito bola aqui, mas os meninos aqui, ó, mas tá desativada, como vocês estão vendo aqui, ó. É uma escola, era uma escola municipal, mas a Naubinha estudou muito aqui. Ó, vocês veem aqui, ó. Mas ainda tá de pé ainda. Tem bastante cadeira aí, ó, de... Que era do pessoal estudar, mas... Eu não estudei aqui. Tá vendo, pessoal, como... Essas cadeiras aqui não só era dessa escola, não. Acho que aqui é a prefeitura, que isso aqui é da prefeitura. Vocês estão vendo aí, morcego, ó. Agora eu vou fazer ali um pouquinho do vídeo lá da casa de farinha, que era na casa do vô da Nalba. Ó, acho que a prefeitura, toda a carteira que tinha dessas escolas do interior, eles colocaram aqui, ó. Tem bastante, ó. Ó, aqui é a casa da... A casa do vô da Nalba, que ela falou dos avós dela, ó, de pau a pique, Chico, a casa aqui, ó. Essa casa, acho que... Eu não sei não, mas acho que tem uns 80 anos, mais ou menos. Feita aqui, ó. Você pode ver que ela... Feito com tijolo, com pedra. Aqui, ó. Tem uns 80 anos, mais ou menos. Calçada. Ah.
Era a casa do o avô dela, do Simplício Bezerra. Hoje eu acho que essa propriedade ficou para o pai dela. Acho que o dono é o pai da Nalba. Ó. Aqui eu comi muito. Comi muita coalhada, comi muito queijo aqui, ó. Tá vendo? Aqui assim, ó. Ó, essa era a casa de farinha, pessoal. Mas já tá. Era a casa de farinha que tinha, mas já tá em ruínas. Como vocês estão vendo aí, faz. O avô da Nalba morreu em, acho que em 98, se eu não me engano. Aqui era um motor de serrar a mandioca. Tá vendo aqui, ó? Ainda hoje tem aqui, ó. Aqui era o local que colocava, jogava a mandioca para serrar, para fazer a goma e a farinha. Esse daqui, pessoal, era o forno. O forno de assar a farinha, fazer os beijos de forno. Isso daqui era um paiolzinho dele guardar as coisas. Mais ou menos ali. Ali vocês estão vendo no fundo daquela casa ali. Era de uma filha do... Ela já é falecida também. Era filha do... Do senhor Simplício aqui. Tia da Nalba. Aqui era as gamelas de colocar... De fazer a goma. Ó. É porque tá em ruína. Como vocês estão vendo aí. Bem aqui, essa árvore aqui que vocês estão vendo aqui é o ipê. Acabou a florada dele aqui, ó. Mas ele tem umas florzinhas, mas não dá pra ver direito. É um ipê, ipê roxo. Essa árvore aqui. Música.